pra tremer o cara, né? Pra tremer o cara? Queremos agradecer mais uma noite aqui no Tower Glass. Vamos fazer nossa última música, música de autoria da banda, música que está tocando na Rádio Atlântida aí, e está sendo bem legal aí. A música chama-se Acreditar. Olhar pro céu e perceber que o mundo não é mais nem perto do que foi. O que ainda há de ser, se não é capaz de ver e entender que a verdade que eu sigo pode não ser igual a de você. Justiça e dor, teu preconceito faz escolar numa nuvem de sai da boca e aperta a alma. E quem segue com o medo é quem sofreu desrespeito de não ser igual. Não seguir o que os outros acham ser normal. Eu vou dormir. Muito obrigado, uma ótima noite. E amanhã estamos de volta aqui às 9 horas.